Eu tô aqui com o Peri e ele vai dar umas palavrinhas pra gente aqui nessa comemoração dos 15 anos do Mão na Roda, um pouco sobre o trabalho dele. Luciano, primeiro um prazer estar conversando aqui com você, com essa galera maravilhosa aí da TV Itaipuaçu. Um abraço para esse casal maravilhoso aí que está à frente desse trabalho. E que inclusive, né, foi uma grata surpresa pra gente saber que a partir de abril vocês não serão só mais uma TV web, serão uma TV Smart, né? Então isso daí é legal, eu parabenizo toda a equipe da TV Itaipuaçu. E sobre o nosso trabalho nesses 15 anos, né? Porque o Cultura Arte, nós temos dois veículos, a PR Produções tem dois veículos, que é o Barão de Luan, que agora em janeiro está completando 13 anos, e o Cultura Arte, que está completando agora dezembro, também 15 anos, igual o nosso amigo João Madeira do Mão na Roda. Na questão do nosso amigo João Madeira, que hoje é a festa dele, nesses 15 anos, é um camarada que, com toda essa simplicidade muito louca dele, né, serve de exemplo pra gente, que é o exemplo da superação. Conheci Madeira andando de bicicleta monareta com um caixote atrás, distribuindo o jornal dele aqui pelo Barroco, aqui por Itaipuaçu. E veio crescendo, conquistou aqui o Camarão no Bafo. Isso daí é um grande exemplo que a gente tem que levar pra gente debaixo do braço, aqui no peito, né? Parabenizando ele por todo esse trabalho maravilhoso que ele tem feito aqui no Quarto Distrito. Obrigado, boa noite. Obrigado, Luciano. Valeu, galera. Olá, eu tô aqui com Leverton e Bruno, da banda Calor Humano, mais uma dupla aqui homenageada, que fez muito por Itaipuaçu e vão dar uma palavrinha pra gente aqui dessa comemoração e toda a história deles aqui em Itaipuaçu, Maricá. Ô, querido, uma boa noite a todos. Prazer poder estar aqui com o João Madeira, comemorando 15 anos do jornal Mão na Roda. É um prazer enorme. Hoje, graças a Deus, a gente não teve trabalho para poder vir aqui prestigiar o amigo. Boa sorte, muita luz, muita paz. Que Joãozinho continue assim, essa pessoa maravilhosa que ele é. Bruno. Mais uma vez, queria parabenizar o nosso amigo João Madeira pelos 15 anos do Mão na Roda e dizer que ele continue fazendo esse trabalho do jeito que ele faz, com amor e carinho. Se Deus quiser, a gente vai estar sempre prestigiando ele aqui. Obrigado. Mais uma vez, parabéns, Mão na Roda. Não, obrigado a vocês. E registrar, Beto. Esse final de semana, banda Calor Humano. Sexta-feira, Esbórnia. Sábado, centro, o Shopping Vêneto, ali na 34. E no domingo, estaremos na Praça dos Gaviões, fazendo o último show do ano. Tá legal? Domingo, a partir das 20 horas, o último show do ano na Praça dos Gaviões. Uma boa noite a todos. Um abraço. Obrigado. Luciano Costa, da TV Itaipuaçu Web. Eu tô aqui com o João Madeira, a comemoração dos 15 anos do jornal Mão na Roda. Quando você começou esse jornal, você pensava 15 anos? É. Pensava e alguém falou assim, ele poderá ter vindo a longa. Pelo menos já estamos no 11º ano, né? Nós estamos no 5º ano. Como é que é? 11º, 5º ano. É o 15 anos do jornal Mão na Roda. Bastante dedicação, meu amigo aí. Não é fácil não. Não é fácil não, porque muitos hoje trabalham na barra da internet. Internet, o impresso hoje, é pouco, não está. Mas a gente está levando, eu tenho bons anunciantes. A prefeitura tem me apoiado, a Amparo tem me apoiado. É, tem bons anunciantes aqui dentro de Itaipuaçu. Eu, graças a Deus, a gente está levando, né? É, mesmo com a dificuldade, hoje em dia muitas coisas as pessoas achavam que ia acabar.
tipo livro, e não acabou, né? Impresso também. Tá sendo renovado. Aí você me deu essa resposta. E daqui pra frente? Já fizemos 15 anos de mão na roda. O que, que você espera? Eu acredito que a gente vai continuar avançando. Eu acredito que o impresso não vai sair, a gente vai continuar... Porque é importante, você já pensou? Flamengo, amanhã, chega na banca do jornal, tá lá tudo pendurado ali. Então isso é muito visto. Eu acho que o imprensa não vai sair, o imprensa vai continuar saindo. A banca do jornal principalmente. Então eu acho que ele vai continuar sendo vendável, sim. Parabéns, João. Parabéns. Obrigado por ter feito aí pro Açu. Aqui é Luciano Costa, você pode acompanhar essa cobertura e a matéria completa no nosso site www.tvitaipuaçu.com.br. Thank you.